Olá, meu nome é Maurício Lorenzetti, eu sou o fundador e CEO da Atlas. As últimas pesquisas do Gallup mostram que 85% das pessoas estão insatisfeitas com a sua vida profissional. E somente uma em cada quatro conseguem trabalhar na carreira que imaginaram quando começaram os estudos na universidade. O motivo disso está na forma como o sistema de educação está estruturado. A pressão que existe para as pessoas tomarem decisões quando eles são muito jovens 16, 17 anos. E a forma rígida como os currículos são administrados nas universidades. Na Atlas, a gente acredita que existe uma solução, e estamos desenvolvendo uma plataforma para ajudar as pessoas a terem uma carreira profissional gratificante. O nosso objetivo é que o Atlas termine sendo seu companheiro, que ele te ajude a tomar decisões educadas e conscientes ao longo da sua carreira profissional. A plataforma foi lançada em outubro e tem suporte para as 14 línguas mais usadas no mundo. Eu espero que o Atlas tenha a chance de ajudar você também. Obrigado!